essa porra errados. Já Meu vai ser. Jesus. Tem moto presa, mano. O bicho já tá cheio, meu pai. Você tá doido. Carnaval não deu muito bom não pra galera. Vamos mandar certo, rapaziada. Você tá doido. Vacilou, meu filho. O cara tá aquela runa dele aí. Vai sendo fotado também, ó. Aqui tá. Vamos dar certo, rapaz. Vamos dar certo que é melhor. Certo dá certo. Essa porra carnaval aí, você tá doido.